Pixelpod. 하시렴 난 몇 번 더 댄싱으로 look here present I'm like you my villa. 대신 깽염 pra mim é isso que significa ser ninja. Eu vivo lutando alcança a paz. Já não derramamos sangue inocente demais. Defenderei meu povo, faço o que for preciso pra proteger quando eu matei meu melhor amigo. Sou o ninja que vou escrever sobre matar os sentimentos só de ouvir meu nome. Minha célula vivendo até os ninjas de hoje. Por infeliz me chamam de Deus Shinobi. Poder aos mortes sob o meu controle. Por infeliz me chamam de Deus Shinobi. Eu cheguei tão longe de que eu fiz. Por onde? Por isso eles me chamam de Deus Shinobi. O meu nome é Tobiram, um prodígio do clã Senju. Eles temem a fama, o ninja criador da Ambu. Mato e morro pela minha vila. Eu não vou permitir Konoha sucumbir pra maldição o dia. Só tem um caminho pra paz, as regras devem ser cumpridas. Se ameaçarem a aldeia, seu clã vai pagar com a vida. E cada ninja estuda uma vida pra tentar aprender um terço do que eu sei. Se equilíbrio, o corpo ressuscita. Foi assim que eu inventei o Edo Tensei. Criador de jutsus, bota mais um pra conta. Dominando a escuridão, criei os clones das sombras. Nesse mundo ninja, o meu Suiton é o mais poderoso. E o dia bom é o dia morto. Em Konoha, sempre vai existir um ninja disposto a arriscar sua vida pra defender nossa vila. Honrando um legado, gira só pra geração. Sinta a chama da esperança queimar no seu coração. Pra que a vontade do fogo nunca se apague. Cracks! Luta até não aguentar, não podemos perder. Por Konoha! Sem deixar a chama se apagar, dispostos a morrer. Que sempre soube o caminho de um shinobi. Sempre é rodeado de maldade. Uma guerra difícil, todos fazem sacrifício. Por conta disso que eu me tornei o terceiro Hokage. Quanto mais antigo, mais sábio. Firme nessa terra como o tronco de um cavalo. Dentro de um pergaminho, irmão, rei macaco. Aprendiz do Deus Shinobi, os desenhos dos três lendários. Orochimaru, você quer destruir Konoha, mas eu vou pará-lo, vou selá-lo. Sei que cometi meus erros, mas não vou partir arrependido. É por Konoha, então eu morro com um sorriso. Acreditar que os dias guerras vão acabar e que o mundo vai conhecer a paz. É a vontade do fogo, sempre lutar pra quem chama poder salvar, mesmo que você já não aguente mais. É a vontade do fogo, a chama que ilumina aqueles que não têm esperança e estão prestes a desistir. É a vontade do fogo, a força de vontade que vai te botar de pé quando você cair. É a vontade do fogo. Em Konoha, sempre vai existir um ninja disposto a arriscar sua vida pra defender nossa vila. Honrando um legado geração após geração. Sinta a chama da esperança queimar no seu coração. Nunca se apague.